Olá, galera! Olha como a peça já está mudando aí, já deu uma boa mudada do que era antes, nem parece que ela tem mais aqueles 15 anos. Aí na parte do meio ainda não fiz nenhuma aplicação, no caso só foi etapa de lixa, vou fazer a aplicação do óleo mineral e da cera. Na borda ali eu fiz a laminação, na borda lateral e na canaleta. Agora fazer na parte de baixo. A parte de baixo vai ser só com óleo mineral ali, vou hidratar ela com óleo mineral, pois a parte de baixo, como eles não usam tanto, vai ser ali, no caso, a peça vai ficar só hidratada ali, mantendo a parte de baixo mesmo. Apesar que depois que eu fazer a aplicação aí do óleo mineral, a peça vai ficar bem bonita, bem capaz dele usar os dois lados, galera. Porque a parte de baixo também vai ficar bem bonita ali, só no óleo mineral, ela vai ganhar uma coloração bem diferenciada aí. Pode ver que ela já mudou, a peça ela estava totalmente seca. Eu acho que eles não hidratavam a peça, ou então porque a peça também é muito antiga. Então ela acaba bem branquiçada. Agora você vai fazer a aplicação dela. Aqui no caso você já vai ver que ela ficou bem vermelha. Aqui, galera, eu coloquei a corda, né, que não tinha, tinha só o aonde tinha os furação ali, que tinha um antigo uma antiga alça de madeira que com o tempo foi perdida. Aí, no caso, eu coloquei essa cordinha, coloquei ali ela um parafuso em cada lado ali embutido e também coloquei a resina ali, fechei com resina, então já ficou bem fixo. Pode ver que ela dá uma escurecida. Se ainda você não está inscrito no nosso canal, corre, já segue para não perder a transformação dessa peça. Vá!